Campeonato Mato Grossense. Apoio Mais MT. É do Governo de Mato Grosso. Patrocínio Institucional. Assembleia Legislativa. Agente Incentivo o Esporte Mato Grossense. Muito bom dia para você ligado na tela da TV Centro América. Seja muito bem-vindo. Domingo de futebol para você é a semifinal do Mato Grossense 2021. É o primeiro jogo, Ação e Cuiabá. E rapidamente vamos lá para a Arena Pantanal falar com a nossa Bruna Ficagna com as primeiras informações do Ação. Como é que vem o Ação para esse grande jogo contra o Cuiabá? Bom dia, Bruna. Bom dia, Adelina. Muito bom dia para todos que estão em casa acompanhando. A Ação vem só com uma mudança para essa partida. O artilheiro Pedro Paulo cumpre suspensão depois de ter recebido o terceiro cartão amarelo e Lukaku é quem assume a vaga. Para você na tela da TV Centro América, chegando a escalação do Ação. O Ação pronto, escalado assim pelo técnico Odil Soares. No detalhe para você aí o aquecimento dos goleiros. Agora sim, a escalação do Ação. Goleiro Zé Carlos é o número 1. Na linha de defesa tem o Índio com a 2. Odair Júnior com a número 3. Lucas é o quarto zagueiro com a 4. Vinícius é o meia dúzia. No meio campo tem o volante Juan Bahia com a 5. Dudu com a 8. Michel com a 7. No ataque o Peixinho com a 10. O Lukaku com a 9. E o Pikachu é o número 11. O técnico é o Odil Soares. Agora as informações do Cuiabá. Como é que vem o Dourado para essa primeira partida das quartas de final? Da semifinal, melhor dizendo, do Sul Mato Grossense 2021. Bruna, mais uma vez com você aí. Do lado do Cuiabá, três mudanças. O técnico Alberto Valentim lançou Marlon na vaga do Valber e duas mudanças no ataque. Para as entradas de Jonathan Cafu e Osman e as saídas de Guilherme Pato e Raul. É o Campeonato Mato Grossense 2021, fase de semifinal. Na tela, o time do Cuiabá. Cuiabá com o goleiro João Carlos, número 1. Na linha de defesa, Lucas Ramon com a 2. O Marlon tem o 3, tem a 3. O capitão do time é o Anderson Conceição com a 4. O Wendel com a 6. No meio tem o volante Camilo com a 5. O Gava com a número 8. O número 7 é o Jonathan Cafu. E o número 10 é o Cleison. No ataque, o Josiel com a 9. E o Osman com a número 11. Esse é o time do técnico Alberto Valentim. Você já se acostumando com o nosso Campeonato Mato Grossense 2021, na tela da TV Centro América, é o primeiro jogo, lembrando que nas semifinais o jogo, são dois jogos, melhor dizendo, a Ação hoje é o mandante contra a equipe do Cuiabá e no próximo domingo o Cuiabá será o mandante contra a equipe do Ação. Arbitragem para você na tela, Luiz Paulo Pinheiro é o árbitro, auxiliado por Fábio Rubinho, o auxiliar número 1, o auxiliar número 2, é o Rodolfo Ortiz. E o quarto árbitro é o Paulo Roberto dos Santos. Quase tudo pronto para o início da partida na tela da TV Centro América. Aí a concentração do time do Ação. O Ação que é uma grande surpresa, uma grata surpresa nesse Campeonato Mato Grossense 2021. É um time aí que veio campeão da Série B na temporada 2020. Campeão invicto da Série B. E está fazendo uma ótima campanha aí no Campeonato Mato Grossense 2021. Um detalhe para você aí, o banco de reserva do Ação, também do Dom Bosco, da equipe do Cuiabá, desculpem. Daqui a pouquinho teremos aí um minuto de silêncio. E o técnico, o árbitro ali, o Luiz Paulo Pinheiro, tomando as últimas medidas ali. Um minuto de silêncio. Homenagem às vítimas da Covid-19. Em Mato Grosso, 363.366 casos confirmados. UTIs ocupadas, número que melhorou em relação à semana passada, 86,93%. Graças a Deus. Infelizmente, aí 9.805 óbitos. Nossa homenagem, nosso sentimento aí a todas as famílias atingidas pela Covid-19. Jogadores do Ação ali já se posicionando. Vai mexer na bola Ação. Jogador baiano Isaac.
Lukaku mexeu na bola, daqui a pouquinho completa a informação. Jogador Isaac. Isaac da Silva, que veio da Bahia, não chegou a jogar o Campeonato Mato Grossense 2021. Sofreu uma lesão nos treinamentos. Infelizmente, na última quinta-feira, veio a falecer. Homenagem dos jogadores do Ação no início do jogo. Informação que chega que teve uma parada cardíaca aos 24 anos.